1 de dezembro de 1603. Um barulho estranho me acordou no meio da noite. Encontrei Lopes ainda fitando o fogo, apesar de que agora não passava de carvão. Perguntei a ele se também havia ouvido o barulho, mas tudo que ele fez foi grunhir. Coloquei um cobertor sobre seus ombros e acendi o fogo de novo. Depois eu sentei e escutei. Guinchos e sibilos distantes, provavelmente distorcidos pelas curvas da caverna. Mas, em meio a todos esses sons, ouvi um batuque fraco. Eu já ouvi algo do tipo antes, mas raramente e só durante minhas preces mais fervorosas. Parecia a voz de Deus. Dessa porta.
A caixa pode estar aqui. E Shell e Shaq Shell protegendo a caixa. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
certo. Sim, tô progredindo.
Duas portas, claro. Mas essa deve ser a última. Thank you.
Mentira.